Olá galera, sejam todos muito bem vindos ao nosso canal. Pétala passa mal com cheiro forte de cocô dos porcos. Pessoal, antes de mais nada, se inscreva no canal, deixe seu like e ative as notificações, que é muito importante. Pois, pessoal, em a Fazenda 14, após a eliminação de Lucas, o peão que tinha a tarefa de cuidar dos porcos, pétala acabou substituindo o peão. E, ao entrar para cuidar dos porcos, pétala se assustou com o ataque dos porcos que chegaram a atacar a pétala. A peoa conseguiu se sair dos porcos e entrou para o lado do cercado, fechou a porteira. A peoa fez cara de nojo e acabou passando mal com o cheiro forte do cocô do porco e disse o seguinte: "Tá podre isso aqui, bora limpar". É pessoal, esse é mais um vídeo para o canal. Deixa aí nos comentários do que vocês achou do vídeo e até o próximo.